Salve família, tudo bem com vocês? Aqui é o Gringo trazendo um vídeo novamente. Pessoal, hoje aqui na cidade de Balneário Camboriú vamos fazer uma pesca extrema aqui com meu parceiro aqui, ó, Francisco, novamente. Então família, a gente vai pescar no fundo do mar, vamos que a gente consiga pescar. Essa aqui é a vara, pessoal, do Gringo, olha só. Essa aqui é a vara do Gringo. Eita! Desce, mano. O Chico outra vez? Foi bom. Sabe aquela, mano? Qual? Se não pescar peixe, pescar seria. Peixe? Fui lá deixar a galera pescando, fui lá conversar com uma menina, mano. Esquece, viado. Ô, cara é bom, né? Chama. Cadê meu pinche? Ô, Suri, vem rápido. Olha a moto ali, ó. Então, família, já tipo são 11h29. Salve família, aqui é o Gringo. Mais um dia, pessoal. Tô com uma preguiça, cara. É isso aí, família. Mais um dia na correria, pessoal. Pois é, né, família? Já entrando aqui no serviço. Já os motores dos barcos. Nossa, sempre eu travo esse negócio aqui, ó. Isso. Ei, chefe, tudo bem? Bom dia. E os motores dos barcos aqui já tudo ligadaço, pessoal. Oh, aventura virada, assim que um barco bem da hora, família. É grátis pra caramba mesmo. Sei lá a gente que vai enrolar aqui, mas acho que é surpresa. Parabéns pra você, essa raça querida, que é esse, mano? Foi uma loucura esse primeiro passeio. A gente já atendeu muitos argentinos. Os chabones levaram muita foto comigo, boludo. Eu não sei se estou falando mais espanhol, português, portuñol. Eu consigo falar espanhol solamente agora com vocês, família. Espero que les guste mi língua. Bueno, o sea, no me veo raro, pero bueno. Bueno, família, el barco ahora está por salir. Este es el más grande que tenemos, el galeón. 312 personas, ¿no es cierto, hermano? Sí, más o menos. Sí. 7, bueno, familia, y de acá a poco va a salir la aventura, hermano, llenísimo de gente, lotado, gente, lotado mesmo. Tem muitos gringos, muita gente da Argentina, Uruguai, tinha pouca gente do Brasil, mano. Olha só, filma isso aí, pai. Olha essa aventura aí, bravo. Então, pessoal, esse bloco aqui está começando da hora com vocês. Se você ainda não deixou aquele like, mano, esquece, deixa aquele like foda e aquele comentário pra nós. Tamo junto. Apaixonado pela pesca aqui, ó. A gente achou esse anzol, mano, aqui no trampo. Os pescadores que perdem os bagulhos. E a gente vai jogar esse negócio aqui na água, mano. Já tem o camarão tudo pronto ali. E família, vamos ver que dá, mano. A gente vai deixar mientras estamos trabalhando. Agora estamos no intervalo. Mas aqui o Chico vai amarrar esse negócio bem certinho. Cara, olha. Família, olha a quantidade de turistas desembarcando do nosso barco, pessoal. Nossa, muita gente mesmo. Caraca, mano. Isso que a gente trabalha o dia todo, mano. Com essa quantidade de pessoas. Todo mundo aqui, pessoal, saindo desse lado aqui, ó. Esse é meu dia a dia, pessoal, aqui em Balneário Camboriú, trampando. Aqui o Gringo trazendo essas aventuras aqui pra vocês. Mano, tem muita, muita gente mesmo. Olha só, os caminhões aqui, ó. Ei, pai, esse aqui que é nosso dia todo dia, né, pai? Nosso é sempre dia, assim, mano. Né, pai? Dia todo, mano. Dia todo trampando turistas, mano. São Paulo, Rio, Rio Grande do Sul, tudo Brasil, Argentina, Paraguai, tudo. Família, agora chegou um momento da hora aqui, ó. No momento que todo mundo vai cantar pra ver se comer aquele bolão, pessoal. E aí, Chico? Olha a mão dos piá aqui, ó. Eu tô com fome aí, caraca, mano. Uma vida, querida, muita felicidade. Mano, que loucura. Caralho! Nossa, mano, é muito... Ô, Chico, nossa, viado! Caraca, mano! Nossa, vai pegar uma sacola, Chico, vai pegar uma sacola. Mano, deixa no chão, deixa no chão. Mano, só pisou o ferrão dele. Caralho, mano, que peixão, viado. Esse aí tá muito bom.
Oh, valeu a pesca hoje, pai. Ah, tamo junto. Olha só, gente. Mano, aqui tem como, quanto? 2 kg e pouco de bagre, gente. 2 kg. Oh. Meu Deus do céu, pai. Foram cara, 8? 8 bagre, pai. Ah, amanhã vai ter mais, né, pai? Esquece, mano. Família, a gente acabou de sair do serviço. O Chico vai levar todos os peixão ali. Então, pessoal, ah, mano, são tipo umas 5:30 da tarde. Nossa, a gente entrou 9 horas aqui, tá sendo 5:30 da tarde, família. Então, pessoal, agora eu tô indo pra casa pra tomar aquele café gostoso com minha família. E aí, Chico, vai fazer o bagre hoje? Manda foto logo depois. Logo depois de estudar, né? Isso, então logo a gente vai estudar novamente. Mano, o barco acabou de ficar agora, pessoal. Tá lotado, lotado de gente mesmo. Então, pessoal, o blog aqui tá ficando foda demais, mano. Pensa, a gente trabalhando, pescando. Mano, foi muita coisa da hora nesses dias, mano, gravando aqui pra vocês. Então, partiu pra casa, né, pai? Partiu, mano. Família. Você tá doido, família. Esquece. Olha essa vista incrível que o gringo tem aqui, pessoal. E olha só. Esse aqui é o bairro das Nações que eu falei, mano, do começo do vídeo de noite, né? Pessoal, tudo isso aqui é Nações, gente. Caraca, mano. E olha essa visão braba que eu tenho aqui, pessoal, do Morro do Cristo, mano. É muito legal mesmo. Então, família, espero que você haja gostado do meu vlog. Pessoal, aconteceram várias coisas da hora, pessoal. Tipo, pesquei no serviço, mano. Foi aniversário do meu chefe no trabalho. Mano, a gente fez um parabéns da hora. Eu aproveito e dou um rolê pela cidade, faço outras coisas. Trato de fazer vídeos melhores pra você, mostrando um pouco a cidade também, porque tem mais tempo, né? Então, família, mano, eu sempre me apaixono dessa imagem bonita que eu tenho aqui mesmo. E sem falar daqui do bairro das Nações, mano. Então, pessoal, espero que vocês hajam gostado desse vídeo, família. Se inscreve ali no canal, deixa aquele like foda de vocês, porque vocês são foda realmente. Então, família, partiu, fui!